As imagens são exclusivas e aparentemente não mostram nenhuma agressão contra a adolescente. Pelo contrário, mostram Valmir desesperado, tentando ajudar a menina. Deixa eu morrer, cara. Olha, tá com ela aí. Tá louco? Mas para entendermos como tudo chegou a esse ponto, temos que voltar algumas horas no tempo. O relógio marca perto das 2 da tarde, quando a adolescente chega para ficar com a amiga. Algumas horas se passam, a amiga tem uma discussão com a mãe sobre sexualidade. E nesse momento, a adolescente faz um pedido inusitado para a mãe da amiga. Eu não... Tia, posso te fazer uma pergunta? Não é preconceito, é idade de vocês. Tia! Pode falar. Você deixa eu namorar sua filha? Depois dos 18, sim. Por que você tá fazendo isso? Você não manda mais em mim, eu não moro mais com você. Minha mãe já sabe. A mãe dela já sabe. É nesse momento que as coisas parecem sair de controle. Logo depois que a adolescente fica sozinha no quarto do idoso, depois que a amiga e a mãe dela saem de bicicleta em direção ao bairro do Parolin. Então, a adolescente aparece desnorteada, colocando uma mochila nas costas. É nesse instante que Valmir fala para ela, olha, vai para casa. Mas é depois disso que ela passa, então, a tomar vinho, a princípio, sozinha. Como ele sempre fazia, foi com as meninas comprar um lanche para que elas não ficassem sem alimento. Depois que elas comeram, a adolescente e a amiga tiveram um diálogo estranho. E pareciam fazer um combinado. Elas queriam aproveitar que a tia não estava em casa. Se ela vai entrar em casa, tem que ficar sozinha. Porque a tia não está aqui. Repare que a menina pede até que Valmir saia do quarto. Ele não aceita a proposta e pede para elas tomarem vergonha na cara. Minutos depois, alguma coisa acontece dentro do quarto e podemos ouvir a adolescente pedindo para a amiga parar. E na sequência, a amiga sai da casa de Valmir, visivelmente incomodada. Ela coloca a mochila nas costas e desce a escada. Olha para trás, vê Valmir e a adolescente indo atrás dela, mas não retorna. Então, Valmir volta com a adolescente para dentro da casa. E é nesse momento que a adolescente fica fora de si, depois que a namorada deixa sozinha e ela começa a tirar a roupa. Solta! Tá boba? Valmir se desespera, pede para que ela não faça isso. Como se tudo isso não bastasse, alguma coisa acontece, deixando Valmir ainda mais preocupado. Então notamos que ele passa a afirmar à adolescente que ele não é a namorada dela, como se ela estivesse confundindo o idoso com a amiga. Sem conseguir resolver a situação, Valmir resolve trancar a menor dentro da casa dele e ir em busca de ajuda. Cerca de 15 minutos depois, o idoso volta, acompanhado da namorada, da adolescente e de outras 2 meninas. São 10h15 da noite. Conseguimos acompanhar o diálogo que se segue e vemos Valmir desesperado com o estado em que a adolescente está. Deixa eu morrer, cara. Olha, tá com ela aí. Tá louco? Então o próprio Valmir acha onde estava a roupa da menina e eles atiram da casa e começam a vesti-la já no corredor. A adolescente visivelmente parece estar embriagada. Eu não consigo botar nela. Ela tá sossegada, não tem? Eu tenho respeito, cara. Que é isso? Valmir Germinari ainda não sabe, mas esses são os últimos minutos de vida dele. Ele acompanha as meninas pela escada e abre o portão para que elas saiam. No mesmo momento, uma mulher está na frente da casa gritando o nome da menina. Ah!
Alguns homens estão no portão. Valmir mal abre o cadeado. Mal dá tempo das meninas saírem, quando os homens invadem a garagem. Ele tenta conversar com um homem que parece ser o pai da adolescente e já é atacado por outras pessoas. Porque o que se escuta é muita gritaria e os homens agredindo violentamente o idoso até a morte. Depois, os homens deixam o idoso no chão da garagem, fecham o portão e ainda batem o cadeado, que só é aberto quando a polícia militar chega ao local. Fato que impediu qualquer socorro ao idoso. O caso segue investigado pela Polícia Civil.